Esteja onde eu estiver, Rainha das vitórias, comigo sempre estás. Esteja onde eu estiver, com ela eu sempre irei. Sozinho não vou caminhar. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. O verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Seja bem-vindo, Irlã Santos, bom dia, Irmelinda Gomes, bom dia, Andrelane, bom dia, Zenita Quaresma, bom dia, a Geralda de Riperascaba, bom dia, Inês Mafra, Deus abençoe, a Regina Perpétua Fernandes, Deus abençoe, Ana Rita Madeira, Edilamar, Ângela Maria, bom dia, Priscila Karine, Deus abençoe, Pablo Bittencourt, a Geralda de Tabira, bom dia. Sirlei Matias, bom dia. Sirlei Irineia, bom dia. Deus abençoe. Josiane Barros, Deus abençoe. Bom dia. Cidinha Macedo, Deus abençoe. Cidinha. Ana Rita Madeiro, Cláudio Aguiar, Deus abençoe. Cláudio, bom dia. Bom dia, Aurélia. Aline Braga, Marilda Valeriano, Cristina Mendes, Deus abençoe. Bom dia. A Bete Cunha, bom dia, Bete. A Renata Carvalho, Deus abençoe. A Enita Quaresma, bom dia. Cida Souza, a Inês Mafra, Deus abençoe. Ângela Barçante, a Maria Oliveira, bom dia. Cidinha Lopes, a Érica, a Aline Braga, Deus abençoe. A Flávia Gonzaga, a Selma Bragança, Rosiane Moraes, a Bete Paula, Lu Silva, Marli Dias, Maria Leite, Marli Moreira, Deus abençoe, Luzia Santiago, Jairo, Rosiane Moraes, a Luciane Caldeira, Cida Souza, rezando conosco, Deus abençoe, proteja o seu dia. São delas maiores vitórias. Alane, rezando conosco, Maria Madeira, Josiane da Mata, Helenice Assis, Anitta, Deus abençoe. Sejam todos bem-vindos para que juntos possamos nos colocar diante de Deus, nos colocar diante de Nossa Senhora, pedindo a proteção da Virgem Maria sobre cada um de nós. Já pedimos a presença do Espírito Santo de Deus, que conduz, que direciona, que abençoa, que nos guarde, que guarde esse dia,
que possamos viver esse dia na presença do Senhor, que tudo que vivermos ao longo desse dia, sejamos guiados pela presença do Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Deus abençoe você que acompanha conosco, que reza conosco. A Elza Caetano, bom dia, Elza. Geralda, de Rio Prescaba. A Maria Duarte, de Tabeira, Deus abençoe. Aparecida Servita, Deus abençoe Aparecida. A Elma rezando conosco, a Genuína. A Fernanda Barçante, a Leia, do Pedacinho do Céu. A Roseli, de Tabeira, Deus abençoe Roseli. A Celina, a Inês Mafra, Anitta Almeida, Deus abençoe. A Jussara Monteiro, rezando conosco. A Priscila Cristina, Adriana Santos, Deus abençoe, Adriana. A Maria Lima, a Fernanda Barçante, a Rosângela Frota, a Anitta, Deus abençoe. A Priscila Cristina, Liliane Leite, a Eneli, Deus abençoe, Eneli. A Rosângela, a Larissa Almeida, a Cida Assis, a Cláudia Pinheiro, nós consagramos todo esse dia ao Imaculado Coração da Virgem Maria e pedimos a proteção de Nossa Senhora. Estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos carnais e espirituais, em nome do Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebeste o Salvador, rogai por nós. Esse primeiro mistério nós contemplamos Nosso Senhor Jesus Cristo indo até João Batista, recebendo o batismo, e ali ele recebe o Espírito Santo. Esse mistério nós pedimos pelo nosso batismo. Que o Senhor venha agir na nossa vida, que o Senhor venha agir nos nossos pensamentos, que o Senhor venha agir nos nossos sentimentos. Nós nos colocamos agora diante do Senhor e pedimos, Senhor Jesus, guarda-nos, Senhor, sobre a Tua proteção. Nós nos colocamos, Senhor, sobre a ação do Teu Espírito Santo e pedimos que do mesmo modo
como o Espírito Santo veio sobre o Senhor no momento do batismo, que esse Espírito Santo que habita em nós, nós damos liberdade para que Ele possa nos conduzir. Nós damos liberdade para que o Espírito Santo que habita em nós pela graça do batismo venha nos fortalecer, venha nos direcionar. Nós precisamos de Ti, Espírito Santo. Nós necessitamos da Tua presença, da Tua força, da Tua coragem, da Tua disposição. Venha nos guardar de todos os perigos, venha nos proteger de todos os desafios, venha nos colocar de pé, venha nos dar sabedoria diante de tudo aquilo que enfrentamos. Nós nos colocamos diante de Ti, Espírito Santo, e pedimos, realize em nós a Tua vontade, faça em nós todo o Teu querer. Nós nos abrimos como o Senhor Jesus se abriu à Tua graça, como a Virgem Maria se abriu à Tua presença, nós nos abrimos também a Ti, Espírito Santo, faça em nós toda a Tua vontade. Rezamos esse mistério por nós, pelas nossas necessidades pessoais, pela nossa saúde, pela nossa vida, pelo nosso dia. Tudo que vamos ver nesse dia, nós colocamos agora sobre a ação do Espírito Santo. Teremos mais uma participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, Padre. Abençoa. Deus abençoe. Quem está falando? É Daniela, de Ponte Nova. Daniela, Deus abençoe, filha. Qual a sua intenção? Eu queria pedir pela aposentadoria da minha mãe, rezar por todos, né? A minha família. Mais alguma outra intenção, filho? É, padre, pessoal, meu casamento, me dar sabedoria, né? Tá bom. Vamos... Eu queria que você pudesse orar por casamento. Tá bom, vamos colocar diante de Deus. Rezamos também pela Cristina, fazendo aniversário hoje, do bairro Vila Tanque. Deus abençoe Cristina, parabéns, feliz aniversário. Rezamos por Lucrécio também, que reza conosco, nos acompanha, pela sua filha Emanuela, sua esposa Tatiele, seu afilhado Nicolas. Deus abençoe Lucrécio. Aparecida, rezando conosco também, pela sua nora Graciele Cristina. A Cristina Mendes, rezando pela sua vida, saúde, família. A Cirlaine Silva, nós rezamos pela sua vida, pela sua família, pelos seus filhos Pamela, Matheus e Rafaela. Ana Maria Lacerda, rezamos pela saúde, por toda a situação que ela tem vivido. Ana Sérvula de Andrade, rezamos pela sua vida profissional, filha, pelas necessidades que você traz. Vanderlaine de Tabira, pela sua gestação, pela sua gravidez, nós colocamos diante de Deus. Elinei Gomes Silva, de Alvinópolis, a mãe pede oração, a mãe Luzia, nós colocamos o Elinei sob a proteção do Senhor. A Lívia, nós rezamos por ela, vai ter o bebê hoje, que Deus abençoe e proteja no momento do nascimento do seu filho. O Vitor Hugo Peixoto Nunes, de 7 anos, nós colocamos essa criança diante de Deus, pedimos pelas suas necessidades, que os anjos de Deus protejam o Vitor. A Marcilaine, de Santa Bárbara, rezando conosco, Deus abençoe. O Adão Geraldo da Luz, rezo por ele, pelas necessidades. A filha Regina Raquel pede oração por ele. A Penha de Rio Prescaba, pedindo oração pela sua família, Deus abençoe. Marilene de Tomé, rezamos pela saúde da sua mãe, pelo tratamento. Wanderson de Melo, rezamos pela sua esposa Elisângela, pede oração, esposa Elisângela, pelo Wanderson de Melo, seu marido. A Marília, nós colocamos diante de Deus, rezamos também por Valéria Wagner, de Monlevade, completando o aniversário de casamento hoje, Deus abençoe. E todos aqueles que rezam conosco, que nos pedem orações, colocamos diante de Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia, de cada dia, de dar a gente, perdoai os nossos pecados. Assim como nós perdoamos, perdoamos a quem se ofendeu. Não deixeis cair em tentação, mas traz o mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora. Amém. Deus abençoe, Daniela. Fica com Deus. Amém. Com Deus também. Tchau, filho. Tchau. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebeste o Salvador, rogai por nós. Divino Espírito Santo, descei sobre nós e permanecei conosco para sempre. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. Esse segundo mistério nós contemplamos, nosso Senhor Jesus Cristo entrando nas bodas de Caná e realizando o primeiro milagre a pedido de Nossa Senhora. Eu convido você a colocar diante de Nossa Senhora o seu milagre, a necessidade da sua família. Aquilo que a sua família traz, coloca agora diante de Deus a necessidade da sua família. Entrega nesse mistério agora a sua família. Nós rezamos esse mistério pela nossa família. E assim como Nossa Senhora pediu por aquela família, pela necessidade daquela família, qual necessidade você traz agora pela sua família, pelo seu filho, pelo seu casamento? Entregamos tudo agora diante de Deus que trazemos nas mãos de Nossa Senhora. Rezamos pela nossa família. Eu entrego todas as mães que pedem pelos filhos, os filhos que fazem tratamento, em clínicas de dependência. Nós colocamos diante do Senhor e pedimos que a misericórdia do Senhor sustente cada uma dessas pessoas que estão fazendo tratamento nas clínicas de recuperação. Nós pedimos a misericórdia do Senhor que traga a libertação do vício. Nós entregamos todas as mulheres que estão grávidas, todas as mulheres grávidas, nós entregamos agora diante do Senhor, aquelas que estão em repouso, aquelas que estão se preparando para o nascimento do filho. Nós pedimos por toda a gestação agora, por todas as crianças que estão sendo gestadas, nós entregamos agora em tuas mãos, Jesus, e pedimos que a tua misericórdia, Senhor, envolva agora. A graça do Teu Espírito Santo envolva agora cada criança, Senhor, que está sendo gestada, Senhor, cada período de gestação, período de formação, Jesus, nós entregamos em Tuas mãos e pedimos a Tua misericórdia, pedimos que guarde a saúde da mãe, a saúde da criança, nós colocamos em Tuas mãos, Te entregamos todos aqueles, Senhor, que pedem, Senhor, pelos filhos, Jesus, nós colocamos em Tuas mãos e liberta, Senhor, pelo estudo dos nossos filhos, Jesus, nós colocamos a nossa família, os casamentos,
que precisam de restauração, Jesus. Nós te entregamos e pedimos a tua misericórdia, Senhor, pelos casamentos, Senhor. Tem compaixão, Jesus. Cada casamento que precisa hoje de restauração, que precisa do diálogo, que precisa da reconciliação, do perdão, nós te entregamos, Jesus. E colocamos a nossa família, Senhor, diante da tua presença. Temos a participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Alô, bom dia. Quem fala? Bom dia. Bom dia. Quem está falando? Aparecida Miranda. Aparecida? Isso. De onde, Aparecida? Oi? De onde a senhora fala? É João Molevade. De João Molevade. Qual a sua intenção, filha? Vamos rezar a intenção de todas as famílias para o final dessa pandemia, doentes, enfermos, para vícios conjugais, né? Principalmente a minha, vícios conjugais, minhas filhas, e as nossas necessidades. E sou sacerdote do mundo, principalmente o senhor está ligado. Tá bom, da obrigado. Saúde, da força. Tá bom. Sou a bênção em nossas vidas. Tá bom. E nem fortalece sempre nossas orações. Tá bom. Que Deus abençoe e proteja. Vamos colocar todos os nossos filhos nessas intenções, pedindo que a misericórdia de Deus guarde as nossas casas, nossas famílias, as nossas crianças, as crianças que estão sendo gestadas, nós colocamos. Entregamos o Joaquim Ventura, lá de Tabira. Abraço, Joaquim, rezando conosco. Deus abençoe a Kelly Dias, rezando conosco. A Ana Rita Madeira, a Rogiane, a Valéria. Deus abençoe Valéria, mais o Wagner, completando o aniversário de casamento. Deus abençoe a Rogiane Gonçalves, a Roseli, a Ana Paula Arcanjo, a Nádia Almeida. Nós colocamos as nossas intenções de modo especial, as nossas famílias, sob a proteção do Senhor. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoai os nossos ofensos, assim como nós perdoamos a quem se ofendeu. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora, na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Agora, na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus abençoe, Aparecida. Fica com Deus. Amém. Tchau. Ô, Padre Carlos. Oi. A Ana Paula, eu queria rezar essa oração para a Ana Paula. Ela machucou, de ela estava lá, desse prédio, e ela caiu. E a Nossa Senhora passou na frente de Jesus, né? Que ela não machucou. E não aconteceu o pior com ela. Tá bom. Ana Paula, coloquei aqui, nós estamos rezando pela sua saúde, viu, filho? Tá. Vamos colocar hoje à noite também na hora da adoração pela vida dela. Fica com Deus. Com Deus também. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebeste o Salvador, rogai por nós. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retire-te, Satanás, nunca nos aconselhes coisas vãs. É mal que tu nos ofereces, bebe tu mesmo o teu veneno. Esse terceiro mistério nós contemplamos, Nosso Senhor Jesus Cristo, pregando a palavra, anunciando o reino, curando os enfermos, libertando os cativos. E esse mistério nós entregamos nas mãos do Senhor, todas as pessoas que estão enfermas, todas as situações de enfermidade. Nós queremos rezar pela nossa saúde e nós pedimos que a misericórdia do Senhor nos guarde, nos proteja, nos envolva. Nós colocamos a nossa saúde nesse mistério, as pessoas que estão enfermas, todas as situações de enfermidade, misericórdia, Jesus. Nós te entregamos, Senhor, aqueles que fazem tratamento, Senhor, aqueles que fazem acompanhamento, Jesus, psicológico, Senhor, aqueles que fazem acompanhamento, Senhor, de quimioterapia, de radioterapia, aqueles que estão vivendo situações, Jesus, de depressão, que fazem tratamento de hemodiálise, Jesus. Tende misericórdia, Senhor. Nós entregamos todos aqueles, Senhor, que vão passar por procedimento cirúrgico, Jesus. Todos aqueles que estão fazendo exames, Senhor. Todos aqueles, Senhor, que estão com problemas, Senhor Jesus, físico, Senhor, orgânico, Jesus. Nós te entregamos toda forma de infecção, Jesus. Nós te entregamos toda forma de inflamação, Senhor. Todos os problemas, Jesus, no pulmão, Senhor. Todos os problemas respiratórios, Senhor. Nós te entregamos as pessoas que estão internadas, Jesus, visita, Senhor, tem compaixão, Senhor, de todos aqueles que estão internados, Jesus, todos aqueles que estão fazendo tratamento, acompanhamento médico, Senhor, todos aqueles que já viveram situações de tratamento, de acompanhamento, que já passaram, Senhor, por tratamento de quimio, de rádio, todo medo, Jesus, ansiedade, Senhor, nós colocamos em Tuas mãos todos os problemas de coração, Jesus, tem misericórdia, guarde a saúde, Jesus. Todos aqueles que trazem descontrole na pressão, Senhor. Toda pressão descontrolada, Jesus, tem de misericórdia, Senhor. Toda diabetes descontrolada, Senhor, nós te entregamos, Senhor. Volte o teu olhar de misericórdia, Senhor. Aqueles que vivem situações de insônia, Jesus, nós te entregamos. Toca na mente, Senhor. Toca nos pensamentos, todo o sistema neurológico, Jesus. Daqueles que trazem insônia, que têm dificuldade de dormir, que não conseguem descansar, desligar. Aqueles, Senhor, que trazem o cérebro acelerado, Jesus, pensamentos acelerados, Jesus. Todos aqueles que trazem transtorno, Jesus, que trazem diagnóstico de TDAH, Senhor, nós te entregamos, Jesus. Volte o teu olhar de misericórdia, Senhor, as crianças com hiperatividade, Senhor. Nós entregamos, Senhor, em tuas mãos, Jesus. Todas as pessoas enfermas, Senhor, todas as doenças, Senhor, guarda-nos, Senhor. Te entregamos as pessoas que já foram diagnosticadas com coronavírus, Jesus. Guarde essas famílias, Senhor, tem de misericórdia, Senhor, os nossos idosos, Jesus. As pessoas em situações de risco, Senhor, tem compaixão, Senhor. Afasta toda doença, toda enfermidade, traz a cura, Jesus. Traz o alívio, Senhor, de tudo aquilo que gera sofrimento físico, emocional, psicológico e espiritual. As pessoas que trazem mágoas,
recentemente, dificuldade de perdão, Jesus, dificuldade de reconciliação, palavras que ouviram, que escutaram e que ficam ainda na lembrança, na memória. Traz a graça da superação, do perdão, da reconciliação. Jesus, nós entregamos a saúde física, emocional, espiritual, as pessoas que nos pediram orações, Jesus, nós te entregamos e pedimos a tua misericórdia, Senhor. Teremos a participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, Gláucia. Gláucia, de onde, Gláucia? De João Molevade. João Molevade, Deus abençoe, filha. Qual a sua intenção? Amém. Padre, eu queria pedir uma atenção, porque minha empresa fechou as portas ontem. E também queria pedir para o meu esposo, que ele está com um problema na coluna, uma dor que não consegue resolver qual que é o problema dela. Vamos rezar, filho, por essa dor na coluna. Próximo mistério, agora a gente vai rezar pela vida profissional. Senhor Jesus, eu coloco em tuas mãos, marido, essa vossa filha, Senhor. Eu já te entrego toda dor na coluna, Senhor, todo mal-estar, Senhor, tudo aquilo que gera incômodo. Senhor, eu já te entrego todas as pessoas que trazem dores na coluna, Jesus, que nos acompanham. Senhor, eu peço as gotas do teu sangue, Jesus. Peço que as suas mãos chagadas toquem agora todas as áreas da coluna que dói, que estão enfermas, Senhor. Tende misericórdia, alivia, Jesus. Que todos os remédios, Senhor, possam trazer efeito sobre essas dores, Senhor. Volte a teu olhar de misericórdia, Senhor. Nós consagramos, Senhor, em tuas mãos todas as colunas enfermas, Jesus. E pedimos, Senhor, venha tocar. Senhor, venha aliviar toda a dor, Senhor. Nós pedimos as gotas do teu sangue, Senhor. E pedimos que a tua misericórdia alivie, Senhor, toda a dor, toda a inflamação, todo sofrimento. Entregamos o nervo ciático, Senhor, toda a inflamação no nervo ciático, Senhor, volte o teu olhar de misericórdia, que dê sobre essas colunas enfermas a vossa bênção, que toda dor seja retirada, seja levada no teu corpo, Jesus, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Pai nosso, cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nós vamos rezar, filha, mais uma Ave Maria, por todas as pessoas que vivem à base de remédio,
Todas as pessoas que, mesmo com remédio, não têm alcançado melhoras. Todas as pessoas que trazem desafios por tantos remédios, nós colocamos diante de Deus. Entregamos ao Senhor que todos os medicamentos possam fazer efeito. No final desse texto, eu quero abençoar os medicamentos, as pessoas que têm remédio. Todos os medicamentos que fazem uso, nós vamos abençoar, pedindo ao Senhor que faça efeito para a indicação a qual eles são usados. E nós rezamos mais uma Ave Maria, pedindo que a misericórdia do Senhor alcance cada tratamento, cada acompanhamento, cada medicamento. Nós pedimos que o Senhor venha aliviar todas as dores que os medicamentos não têm conseguido aliviar. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Filha, como é que é o nome do seu marido? Renato. Renato, vou estar colocando ele na adoração do Santíssimo à noite, tá bom, filho? Tá bom, obrigada. Deus abençoe, fica com Deus. Amém, com Deus também. Deus abençoe. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebeste o Salvador, rogai por nós. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Esse quarto mistério nós contemplamos. Nosso Senhor Jesus Cristo subindo para o monte, transfigurando-se diante de Pedro, Tiago e João. E eu convido você a colocar nesse mistério a vida profissional da sua família, sua vida profissional. As pessoas estão desempregadas, os desafios vividos no trabalho. Senhor, nós consagramos em tuas mãos, Jesus, o nosso trabalho, Senhor, a nossa profissão. Nós te entregamos, Jesus, e pedimos, Senhor, pelo poder do teu santo nome, pelo poder, Senhor, da tua presença, pelo poder do teu Espírito, pela intercessão da Virgem Maria, Senhor, guarda o nosso trabalho. Todos aqueles que são desempregados, Senhor, pai de famílias, mães de família que sustentam a casa, Senhor, tende misericórdia, Senhor. Nós entregamos todos aqueles que trabalham por conta própria, Jesus, que não tem salário fixo, mas que precisam, Senhor, da tua intervenção, Jesus, na vida profissional. Tende misericórdia, Jesus. Aqueles que têm encontrado desafios, Senhor, para manter as despesas da casa, os desafios por manter em dia, Senhor, as responsabilidades que têm. Nós te entregamos todos aqueles que pagam aluguéis, Jesus. Nós te entregamos todos aqueles que vivem de aluguéis, Jesus. Aqueles que vivem de locações, nós te entregamos, Senhor. Todos aqueles que tiveram seus contratos suspensos, adiados, Senhor. Volte o teu olhar de misericórdia. Todos aqueles que trabalham com hospedagem, Jesus, nós colocamos em tuas mãos, Senhor. Aqueles que trabalham, Senhor, nas academias, Senhor. Todos os desafios que eles têm enfrentado, Senhor, nós colocamos em tuas mãos. Te entregamos, Senhor, todos aqueles que trabalham na área de educação, Jesus. Os professores, Senhor, tende misericórdia, Senhor. Todo esse modo novo, Senhor, de trabalhar na educação, Senhor, todos os desafios que os professores estão enfrentando, Senhor, nós colocamos em tuas mãos. Pedimos, Senhor, venha visitar cada um, Jesus, aqueles que estão tendo de trabalhar em casa, Senhor, outros que não estão conseguindo desenvolver o seu trabalho, Jesus, tende misericórdia, Senhor, dai-nos o necessário para o nosso sustento. Abençoa o trabalho de nossas mãos, Jesus. Dai-nos o pão nosso de cada dia, Senhor. Não deixe faltar o necessário à nossa mesa. Dai-nos condição de manter os nossos filhos, de manter a nossa família. Senhor, tende misericórdia. Nós rezamos nesse mistério, Senhor. Por todos aqueles que vão iniciar, Senhor, um trabalho, Jesus. Aqueles que vão iniciar um estágio, Senhor. Nós colocamos, Senhor. Aqueles que trabalham na área da saúde, Jesus. Tende misericórdia. Senhor, os que trabalham nas estradas, Jesus, dirigindo, os comerciantes, Jesus, nós colocamos em tuas mãos, Senhor. Tem compaixão, Jesus. Vamos ter uma participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Meu nome é Camila. Qual o nome? Camila. Camila. De onde, Camila? João Molevade. João Molevade, qual a sua idade? 10 anos. 10 anos, que bom, filha. Deus abençoe sua vida. Qual a sua intenção, filha? Gostaria de pedir instrução para a saúde dos meus avós, saúde da minha família, dos meus pais, da minha irmã. Também pedir instrução para o meu primo, que é ansioso.
Minha tia. Tá bom. Pela escola, né, filha? É. Não tá tendo aula já, virtual? Como é que tá? Só você já tá... pelo telefone. Oi? Só pelo telefone. É mesmo. E é diferente, muito diferente, né, filha? É. Vamos colocar isso diante de Deus por todas essas situações que os professores, que as crianças têm enfrentado na área da educação. Todos os jovens com ansiedade, às vezes com a faculdade parada, com os estudos parados. Nós colocamos diante do Senhor todos os professores das universidades federais, os alunos das universidades federais, as escolas que ainda não conseguiram encontrar um caminho, as escolas particulares, os desafios que têm enfrentado, as escolinhas infantis, as necessidades que eles trazem, os desafios de se manterem. Nós pedimos que o Senhor abra caminhos, que o Senhor abra portas, que o Senhor mostre caminho, que o Senhor adiante esse tempo. E rezamos também por todas as crianças que nos acompanham. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Filha, reza com o padre. Senhor Jesus. Oi? Repete com o padre. Senhor Jesus. Jesus. Eu te entrego. Eu te entrego. Todas as crianças. Eu entendi. Todas as crianças. Todas as crianças. Abençoa. Abençoa. Todos os professores. Todos os professores. E eu te peço, Senhor. E eu te peço,
Nos dê caminhos. Eu não entendi. Abra caminhos. Abra caminhos. Para a educação. Para a educação. Para o estudo no nosso país. Para o estudo no nosso país. Abençoa as escolas. Abençoa as escolas. Para que encontrem. Para que encontrem. Meios. Para a educação. Oi? Vamos rezar uma Ave Maria por todos os professores? Sim. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Deus abençoe, Camila, fica com Deus. Eu também, tá? Deus abençoe, tchau. Tchau. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente os que mais precisarem da vossa misericórdia. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. Esse quinto mistério nós contemplamos, a perda, o encontro. Nosso Senhor Jesus Cristo instituindo a Eucaristia. E nesse mistério nós pedimos ao Senhor, pelo fim dessa pandemia, por todas as situações que estamos vivenciando, nós pedimos misericórdia, Jesus. Nós colocamos diante do Senhor toda essa situação que estamos enfrentando, todas as crises, todas as consequências que esse vírus trouxe. Nós pedimos a misericórdia de Deus. Pedimos que o Senhor passe à frente dessas situações. Pedimos que o Senhor venha trazer a Tua bênção, a Tua paz sobre essas situações. Pedimos pelo nosso país, pedimos pela nossa cidade, pedimos pelo modo muito especial pelo nosso estado de Minas Gerais. Pedimos que o Senhor venha conter essa pandemia. Pedimos que o Senhor venha trazer o fim a essa pandemia. Nós entregamos o nosso governo, toda a fragmentação do nosso governo, todo enfraquecimento do nosso governo, toda a perda de objetivos, de foco do nosso governo, nós entregamos agora diante do Senhor. Pedimos que o Senhor passe à frente, nós entregamos o Ministério da Educação, o Ministério da Saúde. Pedimos a misericórdia do Senhor, que o Senhor intervenha, que o Senhor olhe por misericórdia com essa terra de Santa Cruz e que o Senhor se manifeste nas nossas necessidades políticas, nas nossas necessidades econômicas. Entregamos toda a crise econômica, todas as dificuldades que a nossa nação tem vivido, misericórdia, Senhor. Te entregamos todos aqueles que nos governam, aqueles, Senhor, sabedoria que vem de Ti, Senhor. Que seja retirar todos os obstáculos, tudo aquilo que cega, tudo aquilo que confunde, Jesus. Tudo aquilo que impede de ver caminhos, de encontrar caminhos, nós Te entregamos, Senhor. E pedimos que a Tua misericórdia, Senhor, envolva agora as necessidades do Teu povo, Jesus, as necessidades, Senhor, da Tua nação, que o Senhor manifesta. Essa terra de Santa Cruz é consagrada a Ti, essa terra de Santa Cruz pertence a Ti, Jesus, e pedimos a manifestação do Teu poder, Senhor, que passe à frente, que nos mostre caminho, Jesus, que assim como o Senhor conduziu o povo, mesmo no meio do deserto, o Senhor providenciou todas as coisas, que o Senhor esteja à nossa frente, conduzindo, direcionando, Senhor. Nós pedimos o poder do Teu santo nome, a manifestação da Tua presença, Senhor, e que todo esse mal seja retirado, Senhor. Senhor, nós pedimos as gotas do Teu sangue, Senhor. Como o povo no Egito, Senhor, foi preservado quando a peste caminhava no meio do Egito e pegou tantos egípcios, Senhor, mas o Teu povo foi preservado, Senhor. Nós pedimos o Teu poder, Senhor, que venha preservar o nosso país, a nossa nação, de toda essa doença, Senhor, de toda essa enfermidade. Põe fim, Jesus, a essa pandemia, Senhor. Tende misericórdia, traz sabedoria aos cientistas, à ciência, para encontrar um meio, Jesus, para desenvolver uma vacina, um método, Senhor, um remédio que possa criar imunidade. Tende misericórdia, Senhor. Senhor, nós Te entregamos todas as pessoas que foram diagnosticadas. Pedimos as gotas do Teu sangue, Jesus. Entregamos todo o sistema respiratório, pulmão, Jesus. Pedimos que o Senhor venha guardar, Senhor, pelo poder do Teu santo nome, Senhor. Aqueles que hoje precisam de modo muito especial da Tua misericórdia, aqueles que são internados, Jesus, estão nos CTIs, nos UTIs, aqueles que estão com insuficiência respiratória, toca no pulmão, Jesus. Todo pulmão, Senhor, Jesus, com dificuldade de respiração, tem de misericórdia, Senhor. Nós teremos uma participação ao vivo conosco. Bom dia, quem fala? Bom dia, Fábio. É Patriciane de João Molevar. Tá bom, filha. Vai ter que falar um pouquinho mais alto, pertinho do telefone, que a voz tá baixinha. Qual o seu nome? Patriciane de João Molevar. Cristiane? Patriciane.
Patriciane? Isso. Isso, Deus abençoe, filha. Qual a sua intenção? A minha intenção é, por mim, por toda a minha família, pedir que o Senhor cure essa nação, cure da Covid, parte de nós, todo esse mal. Vamos rezar junto, pedindo pelo fim dessa pandemia, clamamos a misericórdia do Senhor. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Por todas as almas do purgatório, pelos nossos parentes falecidos, pelas famílias enlutadas, por todas as pessoas que faleceram nesse período de pandemia, que o Senhor deu descanso eterno a essas almas. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Deus abençoe. Fica com Deus, Patriciane. Amém, Pai. Obrigado pela participação. Deus abençoe sua família. Amém. Fica com Deus. Nós vamos rezar, pedindo a bênção de Deus sobre os remédios também. Quero rezar a Ângela Paradiso aqui pedindo oração pelo problema na garganta. Todos aqueles que trazem problema na garganta ou trazem alguma dor, alguma enfermidade no corpo, coloca a mão agora no seu corpo. Você, mulher que está rezando conosco pela gestação da sua criança, coloca a mão agora sobre a sua barriga. Você que traz o desejo da maternidade também, mostra para Deus agora. Qual a área do seu corpo você precisa que seja tocado agora? Senhor, eu já te entrego agora, Jesus. Todas essas áreas do corpo que essas pessoas agora apresentam diante de ti, Senhor.
todo esse problema na garganta, Jesus, nós te entregamos, Senhor, toda a rouquidão, Jesus. Pedimos que o Senhor venha curar, que o Senhor venha libertar pelo poder do teu nome, Senhor. Nós te entregamos as dores da coluna, Senhor, as dores nos rins, Jesus. As dores no quadril, Jesus, tem de misericórdia, Senhor, as dores na perna, nas mãos, Jesus. As dores de cabeça, Senhor, as enxaquecas, as dores de ouvido, Jesus, as tonteiras, Senhor, nós te entregamos, essa gestação, Senhor, essa criança, Senhor, essa mulher que traz o desejo da maternidade, coloca a mão na barriga, Senhor, tem de misericórdia, Senhor, eu coloco em tuas mãos, Senhor, todos esses teus filhos que apresentam diante de ti as dores, Senhor, nós colocamos, Senhor, e pedimos a saúde do corpo, da alma e do espírito, Senhor. Volte o teu olhar de bondade e sonda agora o coração de cada um desses vossos filhos. E te entregamos, Senhor, todas essas áreas que eles tocam agora, pedimos a cura, Jesus. A cura das doenças físicas, Senhor, a psoríase, Jesus. Nós te entregamos problemas na pele, Jesus, na cabeça, Senhor, no couro cabeludo, nos olhos, Jesus. Volte o teu olhar de misericórdia, Senhor, eu peço a saúde do corpo, da alma e do espírito, Senhor, para esses vossos filhos e que toda enfermidade seja colocada debaixo do teu sangue. Como sacerdote da tua igreja, na autoridade que confiaste em teu nome, Senhor, para rezar pela cura dos teus filhos, deste autoridade à tua igreja, dizendo: ide, curai os enfermos e libertai os oprimidos, colocai em liberdade. Eu vos anuncio o reino de Deus, que desça sobre você, sobre a sua saúde, a bênção, a proteção, a cura de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Vamos abençoar o remédio, aqueles que trazem os remédios. Vamos rezar também o nosso salmo. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida e doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvemos. E depois deste desterro, mostrai-nos, Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo para sempre. Amém. Que a gente fala com a nossa mãe? Bênção, mãe. Todo dia, a primeira coisa que eu faço quando eu olho a imagem de Nossa Senhora e pedir bênção para que ela possa nos proteger, nos conduzir. Nosso salmo, salmo 31, súplica na provação. Senhor, eu me abrigo em ti, que eu nunca fique envergonhado. Salva-me por tua justiça, liberta-me, inclina depressa o teu ouvido para mim. Sê para mim uma forte rochedo, casa fortificada que me salva, pois meu rochedo e minha muralha és tu. Guia-me por teu nome, conduza-me, tira-me da rede estendida contra mim, pois tu és a minha força, meu Deus. Em tuas mãos eu entrego meu espírito. É tu que me resgata, Senhor, Deus verdadeiro. Tu detestas os que veneram os ídolos vazios. Quanto a mim, confio no Senhor, que exulte e me alegre com teu amor, pois viste minha miséria e conheceste as angústias de minha alma. Não me entregastes à mão do inimigo, firmastes meus pés em lugar espaçoso. Tem piedade de mim, Senhor, pois estou oprimido. A dor me consome os olhos, a garganta e as entranhas. Eis que minha vida se consome na tristeza e meus anos em gemidos. Meu vigor sucumbe à miséria e meus ossos se consomem pelos adversários todos que tenho. Já me tornei escândalo para o meu vizinho, asco e terror para os meus amigos. O que me vem na rua fogem para longe de mim. Fui esquecido, como morto aos corações, estou como objeto perdido. Ouço as calúnias de muitos, o terror me envolve. Eles conspiram junto contra mim, projetando tirar minha vida. Quanto a mim, Senhor, eu confio em ti e digo: tu és o meu Deus. Meus tempos estão em tuas mãos. Liberta-me da mão dos meus inimigos e perseguidores. Faz brilhar tua face sobre o teu servo. Salva-me por teu amor. Senhor, que não me envergonhe ao te invocar. Envergonhado fiquem os ímpios e silencie indo para o Sheol. Emudeça os lábios mentirosos que proferem insolência contra os justos, com arrogância e desprezo, Senhor. Como é grande tua bondade. Tu reservas para quem teme a ti e concede para os que em ti se abrigam diante dos filhos de Adão. Tu os escondestes no segredo de tua face, longe das intrigas humanas. Tu os ocultas em tua tenda, longe das línguas que discutem. Bendito seja o Senhor, que por mim realizou maravilhas de amor, numa cidade fortificada. Quanto a mim,
Na minha ânsia eu dizia, fui excluído para longe dos teus olhos. Tu, porém, ouvias a minha voz suplicante quando eu gritava a ti. Amai, Senhor, seus fiéis todos. Senhor, preserva os leais, mas retribui com usura ao que age com soberba. Sede firme, fortalecei vosso coração, vós todos que esperais no Senhor. Amém. Pegue seu medicamento, seu remédio, você que toma remédio, pegue seu medicamento, sua pomada, seus remédios que você faz uso. Nós vamos pedir a bênção de Deus. Senhor Jesus Cristo, eu coloco em tuas mãos esses medicamentos que esses vossos filhos fazem uso. E de modo especial eu te entrego todos aqueles, Senhor Jesus, que fazem uso de tantos medicamentos há tanto tempo, Jesus, e que vivem situações às vezes de cansaço, de dificuldade, Senhor. Tende misericórdia. Eu te entrego também, Senhor, todos aqueles que têm tomado os medicamentos e os medicamentos não têm feito efeito. Tende misericórdia, Jesus. Eu te entrego cada medicamento, Senhor, criado pela ciência, pelo conhecimento humano, para aliviar as dores, para aliviar os sofrimentos. Senhor, nós pedimos as gotas do teu sangue sobre esses remédios, que eles tenham efeito a qual se destinam, Jesus. Tende misericórdia, Senhor, abençoai, exorcizai esses remédios, para que eles possam trazer o alívio dos sofrimentos, a cura, para a função a qual se destinam, Jesus. Abençoai esses remédios, esses medicamentos, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Deus abençoe, saúde e paz. Fica com Deus. Padre, convida você para poder você almoçar com o padre sábado e domingo. Nós estamos fazendo a nossa feijoada promocional para nos ajudar com a nossa estrutura do home studio, porque precisamos evangelizar. Às vezes a câmera cai, você vê que a outra câmera nem funcionou mais aqui, que a câmera caiu, não tem como ela ficar ligada toda hora, que a gente não tem ainda uma placa de vídeo. Então, as pessoas puderem colaborar conosco, nós estamos realizando a nossa feijoada beneficente sábado e domingo a partir de 10 horas da manhã no Ideal Clube, em João Molevade. Ou se você quiser, nós entregamos em casa também. Colabore conosco, faça a sua reserva, ligue, faça a sua reserva para que a gente possa se organizar na quantidade. E aqueles que fizerem reserva até amanhã, vai concorrer um café da manhã que o padre vai levar, vai entregar na sua casa, ainda vai tomar um cafezinho com você. Que Deus abençoe todos aqueles que puderem colaborar conosco. Vocês tenham um dia abençoado, saúde e paz. Que desça sobre você, sobre o seu dia, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. As pessoas que puderem colaborar conosco, participando da feijoada, estará nos ajudando. Deus abençoe. Sábado e domingo temos feijoada. Ligue para a gente, faça a sua reserva. O telefone está no Face e no Instagram. O padre também vai postar daqui uns minutinhos o telefone também no Face e no Instagram. Deus abençoe, que vocês tenham um dia abençoado na presença de Deus. Saúde, paz, fica com Deus. Deus abençoe a todos. Bom dia. A Dalila Souza, Deus abençoe Dalila, Kelly Dias, Elaine Viana, Priscila Cristina, Liliane Leite, Luciene Caldeira, Genuína Santiago, Jussara Monteiro, Helena da Cruz, Rosimere Santos, Gabi Bittencourt, Deus abençoe Gabi e sua família, Maria Duarte, lá de Itabira, Liliane Leite, Rosa Santos, Aurélia, Cristina, fazendo aniversário hoje. Deus abençoe Cristina do Vila Tanque. A Valéria, mais o Wagner, fazendo aniversário. Parabéns, Deus abençoe pelo aniversário de casamento. Todos os aniversariantes rezando conosco. Deus abençoe, que o Senhor guarde e proteja, que tenhamos um dia na presença do Senhor. São Miguel Arcanjo, defendei-nos o combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordena-lhe, Deus, instantemente vos pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai o inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos, que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Que os anjos de Deus acampem ao teu redor e te guarde hoje
todo o teu caminho. São delas maiores vitórias. São delas maiores.